repente o homem pobre avistei, andando pela estrada de Assis, tão aflito que confesso que eu chorei. Perguntei-lhe o que tinha acontecido. Me ouviu, mas ficou chorando sem parar. Até que enfim me olhou e disse assim: a paixão de Jesus hei de chorar, pois o amor não é amado. A felicidade assim não se pode encontrar. É preciso voltar a Jesus. Esse estranho só falava da paixão e usava uma roupa em forma de cruz. Num braço deitava um pedaço de pão, violino de pobre cantando amor de Jesus. Nós amamos tantas coisas neste mundo: dinheiro, prazeres, fama e poder, tudo menos o que é mais amável, tudo menos aquele que mais bem nos quer. Pois o amor não é amado. A felicidade assim não se pode encontrar. É preciso voltar a Jesus, o amor que eu quero amar. Muitas vezes, olhando o mundo tão triste, volta de mansinho ao meu pensar a figura do pobrezinho de Assis, e com ele tenho vontade de gritar. Jesus, o amor que eu quero amar. Pois o amor não é amado. A felicidade assim não se pode encontrar. Preciso voltar a Jesus.